Senhores telespectadores, este é o Forte Santa Catarina. Bom, e aqui bem na nossa frente, vemos a Capela de Santa Catarina, que deu origem ao nome do Forte. O Santa Catarina é a advogada dos que andam perdidos por sobre as ondas do mar e rezam a Santa Catarina, que também ela foi navegante. Depois, como a capela estava sempre a ser assaltada por marianos vadios e piratas e filibusteiros, fizeram à volta aqui da capela uma muralha. A muralha fez-se um forte, Forte Santa Catarina, deixou de haver precursários, e fizeram então ali um farol para fazer sinal aos navegantes à noite. Os navios entram e saem porque, felizmente, a barra está cada vez mais praticável. Isto estava já dentro do mar e isto é que marca a história de toda esta região. A foz do rio Mondego foi avançando há 3 mil anos. Estava a mais de 20 quilómetros daqui, num lugar chamado Santa Oleia. Em Santa Oleia apareceram numerosos objetos fenícios. Para os ver, vale a pena vir visitar este museu. Os fenícios vinham aqui buscar o estanho, com o qual, misturado ao cobre, fabricavam o bronze. E estacionavam ali em Santa Oleia, porque aquilo ainda era mar. Eles vinham em navios com um certo calado e depois vinham do interior. As cargas, praticamente em jangadas, o rio era navegável, em grande percurso. Até Penacova foi navegável até um tempo relativamente perto de nós. Era uma má estrada, mas não havia outras. E isso faz da Foz do Mondego, fez sempre, uma região riquíssima de civilização. Já houve aqui a mão do oleiro. É claro, ainda não é a roda do oleiro, porque é um pote grande demais para isso, mas é um pote que navegou milhares de quilómetros para chegar aqui. E depois serviu de modelo a este. É espantosa esta lição, esta comparação de vasilhas, e mostra o que foi a colonização desta faixa ocidental da península pelos navegadores vindos na Fenícia. Reparem, é realmente um barril que tem a boca por cima. Suponho que a razão deste barril era o acondicionamento dentro do barco. É uma peça muito curiosa, aí do 6º ou 7º século antes de Cristo. Há muitas outras coisas, olhem, uma peça de ouro de influência micênica. É um extraordinário museu com
coisas romanas com coisas medievais, com coisas modernas. Um dos mais belos museus portugueses, o Museu Santos Rocha. Eu tenho aqui uma fotografia dele, mas eu acho que não era justo se falasse só no Santos Rocha e não falasse numa figura nossa contemporânea, a doutora Madalena Perdigão. A doutora Madalena Perdigão era daqui, da Figueira, e foi ela quem insistiu com o marido em fazer este belíssimo museu. Estão a vê-la aqui, ao lado do marido, o doutor Azeredo Perdigão, presidente da Fundação Gulbenkian. No ano de 1808, fez, portanto, há pouco tempo, 200 anos, Portugal esteve ocupado por um exército francês. É aquilo que se chama a Primeira Invasão Francesa, embora não fosse rigorosamente uma invasão. Esse facto foi comemorado aqui na Figueira da Foz com uma exposição, aqui mesmo neste museu, e estamos a ver alguns aspectos dessa exposição. É muito importante compreender o papel que as marinhas tiveram durante toda a pré-história portuguesa. À medida que o mar ia recuando, ficavam vastas zonas de águas marítimas que, evaporadas pelo sol forte, davam sal. E apareceram as grandes salinas da Figueira da Foz. Fez surgir aqui grandes estaleiros para fazer os lugres e grandes estações de seca do bacalhau. Há aí uma fotografia desses tempos, mostra bacalhaus a secar. Era o tempo em que os políticos prometiam bacalhau a pataco. Essa fotografia é impressionante. É um dos vários campos de seca do bacalhau aqui da Figueira da Foz. Aqui também havia marinhas. No século XVI e XVII estavam em grande desenvolvimento. Hoje não. Mas agora estás a assistir a uma espécie de reaproveitamento das marinhas com fins museológicos, para mostrar o que era a safra da salina. Cada um destes instrumentos tem um nome, vem de longe. Parecem pás todas iguais, não são, olhem. E a Câmara Municipal da Figueira está a reconstruir, com efeitos didáticos, o que era a safra das salinas que fizeram a grandeza da terra no século XVI, XVII e XVIII. O principal monumento histórico aqui da Figueira da Foz é esse edifício a que ainda hoje se chama o Paço. O Paço é um palácio com uma fachada enorme. Quem mandou fazer foi um bispo de Coimbra. Devia ter um torreão a cada lado, realmente aquele lado. Está feito o torreão. O segundo torreão nunca chegou a ser feito, porque esse bispo começa as obras em 1690, morre 14 anos depois, em 1704, e isto não era uma obra propriamente religiosa, era uma obra da pessoa que nessa altura era bispo. Portanto, quando ele morreu, não ficou para a diocese.
ficou para os sobrinhos, que não tiveram dinheiro e nunca fizeram o segundo torreão. O que torna mais enigmático este passo no interior é que as salas são forradas de azulejos, mas não são azulejos portugueses. Há aqui, em várias salas, colados cerca de 12 mil azulejos. Deve representar uma luta entre cavaleiros cristãos e cavaleiros mouros. Só os cavaleiros que têm capacete metálico é que têm armas de fogo. Estão a disparar os seus revólveres sobre os outros. Todos os que estão caídos dos cavalos têm turbantes, são cavaleiros turcos. Portanto, isto destinava-se a ilustrar qualquer região onde o tema era a luta entre turcos e cristãos. Uma pura hipótese é que seria uma carga que ia a caminho da ilha de Malta, onde estavam realmente os cavaleiros de Malta, cujo papel era lutar contra os turcos, e que o navio, por algum motivo, ficou aqui. É uma pura hipótese. Agora, o que sei também é que quem quer que colocou os azulejos na parede não fazia ideia nenhuma do tema dos azulejos que tinha comprado, porque misturou os cristãos com os mouros, os que vão para trás com os que vão para a frente, e isto não tem qualquer sentido. A bordadura aqui é de cenas campestres, noutras salas é o contrário. O painel é que são cenas campestres e a bordadura é que são cavaleiros. Estes azulejos eram da Holanda, são azulejos de Delft, eram caríssimos. Aliás, observarem com atenção, é um desenho finíssimo, representando cenas com muito interesse, cenas, enfim, inícios do século XVIII, fins do século XVII. É uma das grandes curiosidades hoje da cidade da Figueira da Foz, é mostrar esta enorme abundância dos azulejos de Delft no passo. Uma questão que também dá que pensar, porque não sabemos a solução. É que ideia foi esta de um bispo de Coimbra vir fazer aqui um verdadeiro palácio num lugar que nessa altura nem aldeia era? É possível que o senhor bispo, ao estabelecer aqui uma casa muito grande, quisesse tomar alguma posição ou já a tivesse nesses comércios do bacalhau ou do sal? Isto só teve for de vila em 1772, portanto, quase 100 anos depois da construção do palácio, já nos últimos anos do tempo do Marquês de Pombal. Esta estátua é a do estadista Manuel Fernandes Tomás. É uma estátua e é um túmulo, porque as cinzas dele foram trasladadas há alguns anos para aqui por iniciativa da Academia Portuguesa da História. É Manuel Fernandes Tomás quem lidera intelectualmente a grande revolução 1820-1822, que é a revolução que em Portugal põe termo ao antigo regime semi-feudal e que introduz o regime liberal. Manuel Fernandes Tomás nasceu em 1771, numa casinha que hoje já não existe. As lápides são exatamente de homenagem ao Fernandes Tomás. Esta que está aqui foi mandada pela Academia Portuguesa da História. Atrás disto havia uma casinha pobre, de uma família pobre, numa rua pobre. Olha, até o nome que lhe davam era a Rua dos Tropeções. Isto eram os barrocais por aqui abaixo. Na certidão de nascimento de Fernandes Tomás, diz-se que o pai era empregado na vida marítima. Era um homem que tinha um barco e que se dedicava a fazer transporte de sal.
Era um homem muito modesto. O filho era muito esperto. E aqui, com os meios locais, que não eram muitos, aprendeu rapidamente e ficou em condições de poder entrar na universidade. Ele acaba a formatura em 1791. É o ano da primeira Constituição da República Francesa. Lá em Coimbra já ouve falar nas ideias novas na Constituição. É protegido, o bispo gosta dele. O bispo é Conde de Arganil. Nomeou-o juiz de fora de Arganil. O rapaz revela-se um juiz excelente. É um homem de uma irredutível honestidade. Àquelas mãos pode-se entregar ouro em pó. E isso já nessa altura era uma exceção em Portugal. Hein? E nomeia-no o superintendente das alfândegas de Aveiro, Coimbra e Leiria. Em 1808, o reino de Portugal foi ocupado pelo exército francês. Os ingleses mandam um exército, comandado pelo general Wellesley. O exército precisa de muita coisa e eles não tinham aqui nada, nada. É nessa altura que aparece um homem que conhece profundamente os meios locais, está de alma e coração com esse exército, porque ele está a favor dos ingleses e contra a invasão francesa. Os franceses de Junot são derrotados na Revolução de Vimeiro e têm que se ir embora. E então os ingleses resolvem pagar a esse intendente das alfândegas, esse homem extraordinário, que é Manuel Fernandes Tomás, dão-lhe um belo lugar. É desembargador da relação do Porto. Esta nomeação é em 1811. Mas dá-se uma coisa extraordinária. Fernandes Tomás só vai tomar posse do lugar em 1817, porque era um homem sério e disse: eu não estou preparado para ser juiz da relação do Porto. Portanto, aceitou o lugar, o título, não recebeu os vencimentos e ficou em Coimbra a estudar. No tempo do Fernandes Tomás, a legislação estava dispersa por leis. Chamavam-se leis extravagantes. E eram milhares. Faz um repertório geral e índice alfabético das leis extravagantes do reino de Portugal. Está aqui tudo. Quando estava em vigor em Portugal no tempo dele, imaginem o trabalho que isto deu, porque este homem entendia que a primeira obrigação de um juiz é saber a lei. Fernandes Tomás, agora já bem consciente do direito que vai praticar, toma posse do seu lugar na relação do Porto e parece que vai ter uma vida sossegada como juiz superior. Mas não vai, porque exatamente nesse ano, em 1817, surge um movimento em Lisboa, jovens oficiais, que querem que Portugal volte a ser português. Foram todos condenados à morte e enforcados no Campo de Santana. Chama-se hoje Campo dos Mártires da Pátria. Fernandes Tomás resolve criar um pequeno grupo de intelectuais que saibam bem o caminho a tomar no caso de haver uma revolução. Em 1820, acontece a revolução. E temos um grupo que sabe perfeitamente o que quer. Quer uma Constituição. Só que, logo depois das revoluções, começa a aparecer uma praga que não há revolução nenhuma que se possa livrar dela. É a praga dos oportunistas, os que vêm a dizer: eu também era, eu também quero, eu também fui. E aí, Fernandes Tomás diz: as revoluções fazem-se para servir o país. Ninguém pode ganhar nada com a revolução. Portanto, é proibido ganhar um real que seja com os cargos políticos. Simplesmente, Fernandes Tomás, a partir da Revolução, não tem senão cargos políticos.
Ele está em Lisboa, ele dirige as Cortes Constituintes, é ele quem praticamente exerce o governo todo. Esses cargos são gratuitos. E Fernandes Tomás não é rico. Deixa de comer e continua a trabalhar. A certa altura adoece, deixa de ir à Câmara dos Constituintes, está 5 dias a voltar e a Câmara pergunta ao pai da pátria porquê é que ele está doente. Vão à casa dele e veem qual era a doença que ele tinha. Estava a morrer de fome. Alarma, ainda se faz uma subscrição para comprar uma galinha para uns caldinhos, mas a subscrição não veio a tempo e o patriarca da liberdade morreu por falta de alimento. Esta lição é das mais impressionantes que a história de Portugal nos conta hoje. Talvez por isso ninguém a quer lembrar. É uma reprodução de uma pintura que está no Parlamento, em Lisboa. É o Manuel Fernandes Tomás, falando às cortes, suspensas do brilho da palavra dele e, sobretudo, da razão evidente que ele tinha. Por isso, já no tempo dele, lhe deram este epíteto, o Patriarca da Liberdade Portuguesa. Esta é uma grande e nobre lição. Basta isso para que Manuel Fernandes Tomás figure na galeria dos grandes heróis nacionais. Estamos na praia da Figueira da Foz. Ainda hoje é uma praia notável e conhecida em toda a Europa. No século passado era a principal praia portuguesa. Vinha para aqui imensa gente, tinha bons acessos e era um lugar chique vir à Figueira passar os 2 meses de agosto e setembro. Um dos livros mais curiosos sobre as praias portuguesas é um livro publicado em 1870 pelo grande escritor Ramalho Ortigão. Ramalho Ortigão era um amante das praias, corria às praias todas. E foi a todas, veio aqui à Figueira, fez desenhar as barraquinhas com riscas azuis. Estão aqui umas crianças a tomar banho e estão aqui uns senhores sentados a tomar as delícias da praia. Uma banhista a levantar um bocadinho do vestido, vê-se aqui o tornozelo e vai entrar no banho. É claro, ao longe, uma série de sujeitos, chapéu alto, estão a admirar a beldade. A praia de banho é uma instituição da sociedade burguesa que vem com a Revolução Industrial e que, portanto, vem já no século XIX. A Figueira da Foz é uma das maiores praias da Península Ibérica. E não é difícil adivinhar que vai ter um grande futuro, com este clima extraordinário, com este ar atlântico, com este sabor a maresia. Isto é realmente um lugar único. Uma terra assim tem garantido um lugar no futuro.